branco. Jackson, vai mesmo para Hong Kong? Adoro o contato, preciso de mais cicatrizes na cara. Mas pode morrer no comitê. Só se lutar mal. Amanhã, partimos para o comitê. Com licença. O coronel Cook queria falar com o senhor antes que saia de licença. Qual é o problema? Sobre que o senhor vai para Hong Kong, quer conversar a respeito. Diga que eu falo com ele depois que eu tomar o banho. Vou ter que esperar, senhor. Tudo bem. Por que está demorando, capitão? Capitão! Cadê o Dilks? Estava no ginásio, como o senhor disse. Tomou um banho, esperei e ele desapareceu. Como assim desapareceu? Desapareceu de repente, senhor. Vou evitar que o senhor. Obrigado. Chega, chega.